hoje vou te apresentar um sobrado de alto padrão, situado aqui na região do Balneário Eliana, a 50 metros de distância do mar, contendo 250 metros quadrados de área construída em um terreno de 390 metros quadrados. São 4 dormitórios, sendo 3 suítes, um ambiente super confortável, todo mobiliado e decorado para você desfrutar do que há de bom aqui na região de Guaratuba. Fique comigo no vídeo e vamos ao nosso tour. Fala pessoal, eu sou o corretor Eros Henrique e agora convido vocês a ficar até o final desse vídeo para acompanhar tudo que esse imóvel proporciona para você. É uma excelente oportunidade para você investir ou morar aqui em Guaratuba. Começaremos por essa parte da frente, onde você já tem 2 vagas de garagem coberta e mais 2 descobertas. Para falar bem a verdade, provavelmente você consegue colocar 5 carros aqui. Na frente, teremos ainda essa parte de grama, um jardim que foi bem feito. E aqui você tem o conforto de chegar com o seu carro e ter um portão automático. Ou seja, é um acesso, um conforto a mais nessa propriedade. Nessa lateral, você ainda consegue, se for o caso, colocar mais 2 carros. E lógico, você tem um acesso para a área de lazer aos fundos. Esse é um imóvel que foi reformado recentemente. Teve uma ampliação de mais 2 quartos, onde logo logo vou mostrar para vocês. E a parte interna desse ambiente térreo vai impressionar vocês, pessoal. E, inclusive, as cortinas vão falar sobre a ventilação, porque tem uma ventilação muito boa aqui. E hoje está um clima maravilhoso e uma ventilação agradável do mar. Vem comigo, pessoal. Seja bem-vindo ao seu novo lar. Aqui nós já vamos nos deparar com a sala de estar, onde tem um mobiliário pronto para você curtir. Como vocês podem ver, é uma casa de veraneio. Aqui você tem um televisor de 50 polegadas. A iluminação foi trabalhada com muito bom gosto aqui na casa. Na frente nós já temos essa porta pivotante. E o que me chamou muita atenção é que é uma casa basicamente inteira aberta. Nós teremos o acesso por essa lateral e o acesso por aqui para que ambos os cômodos se conectem. E isso é um detalhe bem importante, bem interessante dessa propriedade. Vem comigo que agora eu vou mostrar essa parte da mesa de jantar, da sala de jantar. Aqui você tem um lustre maravilhoso, tenho certeza que vai chamar a atenção da mulherada, porque é um lustre que chama muito a atenção. Aqui ainda tem uma parte de escrivaninha, onde o proprietário preferiu definir aqui esse espaço como um ambiente mais conectado com todos os outros. Ainda temos aqui uma escadaria revestida em granito branco. Toda a esquadria da propriedade é em alumínio. E aqui para frente, e um detalhe legal, pessoal, é que a casa ela tem um revestimento bem feito, com porcelanato, e você vê que aqui os materiais foram escolhidos a dedo. Aqui você vai ter a parte inteira de marcenaria pronta para os seus eletros, geladeira, uma torre quente com forno, lava-louça, micro-ondas. Aqui já tem uma churrasqueira gourmet que está incluída aqui na parte da cozinha. Fogão por indução. E aqui nós temos a área de lazer. Aqui é onde todo mundo compartilha aquela prosa do final de tarde, aquela prosa do final de semana, aquela resenha no final do ano. Então aqui é um ambiente que vai proporcionar essas experiências melhores com a sua família, com seus amigos, todos os parentes. Aqui temos essa ilha, essa pia que ficou bem prática. Então já tem uma mesa aí para todo mundo conversar e se conectar. Uma mesa muito show de poker, um televisor de 65 polegadas. Aqui um material ripado que ficou muito bacana. E aqui, com certeza, você vai passar muito tempo nessa área da casa. Uma mesa de sinuca
Esse LED ficou um espetáculo também. E olha só que mesa show de bola, chama muita atenção. É uma mesa realmente bem impactante, que combinou com esse ambiente que é todo aberto. Não é verdade? E olha que interessante. Se posiciona ali, Lucas, por gentileza. Aqui você tem dois quadros que basicamente eles abrem por inteiro. Então você tem quatro folhas que abrem do lado de lá e mais cinco folhas que abrem desse lado. E um detalhe é que essa lona, ela é automatizada. Então através do seu controle você consegue baixá-la e também levantar. Então assim, você tem mais uma extensão para que fique fresco esse ambiente interno da casa. E agora, gente, eu vou falar sobre essa parte lateral, onde tem um banheiro. Eu só vou confirmar para vocês se é um lavabo, mas na verdade é um banheiro, pessoal. É um banheiro social aqui que ficou programado para esse ambiente todo e a área de lazer. E do ladinho tem uma lavanderia também disponível para a casa inteira. E antes de ir para a área de lazer, que é a parte dos fundos, eu quero mostrar para vocês a parte íntima do imóvel. Vem comigo, gente. Aqui nessa escadaria que eu mostrei para vocês é o acesso. Então, normalmente as casas têm um projeto com acesso lateral, mas essa aqui ficou com acesso ao meio e eu achei bem interessante, muito diferenciado esse projeto. Vem comigo que eu vou mostrar para vocês os quatro quartos, sendo três suítes dessa casa. Vamos lá. Agora, pessoal, vou mostrar para vocês os quartos dessa casa. É uma casa de alto padrão e tem uma boa perspectiva de valorização aqui também, pessoal. Até porque essa propriedade ela fica de frente para a Avenida Visconde do Rio Branco, que é uma avenida arterial aqui de Guaratuba. Ou seja, é um fluxo mais fácil de trânsito e você consegue ter um acesso também facilitado para a tua casa. E agora eu vou mostrar, voltando aqui para a apresentação, vou mostrar para vocês esse quarto. Onde tem aqui, você pode, de repente, ampliar e fazer uma sacada aqui também. Tem essa possibilidade. Então, aqui ficou só com a janela. É o quartinho da criança. E aqui, nós teremos uma suíte master com closet. Tá? Uma cama king, inclusive, aqui, com ar-condicionado. Essa parte do rack, um televisor. Aqui, vindo para cá, teremos o closet. E adiante também nós temos o banheiro dessa suíte. E como eu falei para vocês, a casa recentemente passou por uma reforma e ampliação. E aqui é o ambiente onde teve essa ampliação. Essa suíte é nova e houve essa parte aqui, essa ampliação da sacada. Ou seja, foi aproveitado isso aqui para que você tivesse o conforto de ter uma sacada integrada com o teu quarto. E o detalhe é que é uma sacada grande, bem espaçosa. O peitoril ficou bem bacana, com vidro, e isso melhorou muito a fachada da casa. Vem cá, pessoal, vamos continuando ao nosso tour. Vem para cá, que eu vou mostrar para vocês mais uma suíte dessa casa. E o tamanho dessa suíte, ela impressiona, porque é uma suíte com um espaço bem maior do que as demais, do que nós mostramos no nosso canal. E aqui vocês podem ver, tirando como parâmetro, tem uma cama de casal e uma cama de solteiro. Aqui também tem uma parte de armário planejado, televisor. E aqui atrás, nós teremos o banheiro dessa suíte, com pia em granito, box de vidro e uma ventilação lateral. E aqui ainda a gente tem também uma sacada onde ficou separada. Normalmente fazem em conceito integrado, mas aqui cada suíte ficou com seu espaço privativo. Vem cá que agora eu vou mostrar para vocês mais uma suíte dessa casa, que aqui também passou recentemente por uma ampliação. Se você tiver a necessidade, pode de repente desenhar até um closet nesse ambiente de passagem. Vindo para cá, olha só que quarto grande, pessoal. Aqui também tem uma cama king, um quarto espaçoso, mais uma cama de solteiro. E tem também essa possibilidade de você complementar e fazer aqui uma sacada integrada do outro quarto com esse aqui.
E desse ambiente você vai ter a vista para a área de lazer que tem a piscina ali nos fundos, que eu já vou mostrar para vocês. Nessa lateral, a gente tem o banheiro na mesma configuração de todos os outros que nós já vimos. E agora eu convido vocês, vou até me posicionar aqui, para mostrar o ambiente de lazer dessa casa. Tem a parte de lazer no ambiente interno e também tem no ambiente externo. Vamos lá comigo e eu convido vocês para ficar até o final desse vídeo. Vamos lá! Agora eu vou mostrar para vocês a parte dos fundos da casa. E eu até estava sentado aqui aproveitando esse solzinho da tarde que ficou muito propício para a gente fazer o material dessa propriedade. Aqui, gente, é um espaço que você pode desenhar com seu gosto. Temos uma piscina que mede em torno de 2,5 por 6, um pergolado no lado, e segundo o proprietário, ele já tem um projeto desenhado para fazer uma piscina projetada aqui, pessoal, e ainda colocar uma hidromassagem na lateral. Então você tem, olha só o tamanho dessa área aos fundos que você pode configurar do jeito que você gosta. Você pode redesenhar aqui alguma coisa que te agrade e você tem esse espaço de sobra para você construir alguma coisa, até mesmo fazer uma piscina mais avançada para frente. Então tem muitas possibilidades aqui nesse ambiente externo. E olha que bacana, dá uma olhada, pessoal, desse ângulo para cá. Vocês vão ter a noção de como que é a fachada nos fundos da casa. Olha que interessante. Aí você já consegue ter uma percepção maior da ventilação dessa casa. Como vocês podem ver, tem toda a parte de porta-janela embaixo. Aqui tem a cobertura e lá em cima tem duas boas grandes janelas. E o legal é que o desenho da casa ficou bem elaborado, principalmente porque é um projeto bem clássico aqui da região do Balneário Iliano. E aqui do lado, gente, nós temos até duas bicicletas que, de repente, quem sabe, fica de brinde para você. Se você optar em fazer um investimento por aqui, acho que o corretor consegue convencer o proprietário de deixar para você. Mas é isso aí, pessoal. Essa é uma oportunidade boa, principalmente pela localização e também pelo fato de ser um imóvel com uma configuração única. E aqui você está bem pertinho do mar. Eu sou o corretor Eros, mais uma vez me despeço de vocês. Agenda sua visita que eu acompanho você em um tour diferenciado. Vamos lá e até a próxima.